Água, água. Cerveja água, cerveja água. Vai, vai, vai.
내가 뺐다. 뺐다가.
cerveja, água e cerveja. Água e cerveja. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah!
Vai jogar Yeah!
Thank you.
Thank you.
Luciano, peraí. Agora já te colocou, já te colocou. Que se dedicou, não melhorou nada. Eu mesmo saí da Copa quase quebrado. Deixei 200 mil euros lá, quase 5 anos atrás. Na prestação de conta, o senhor nunca recebeu. Está na prestação de conta. E agora que nós vamos fazer o que eu vou fazer. Eu botei quase 10 mil lá. Nós temos que ir lá no Supremo Tribunal de Justiça. Eu tenho 250. O seu filho comprou duas. E outra coisa, ele é. Eu gosto de ser muito bem. Eu quero bem. Eu quero bem. Acabou. Sou um colega dele. Faz o trabalho dele. Eu acho que não gosto. Oh,
Olha aí, olha aí. Lindo, bora!